Bem-vindos ao Albergue! Eu sou o Ed, esse é o Albergue Nerd e hoje vamos falar de Turma da Mônica Laços! O Albergue Nerd! Antes de mais nada, quero lembrar, se ainda não são inscritos no canal, para se inscreverem. E não se esqueça de ativar as notificações para não perder nenhuma atualização do canal. Uma coisa que acho que dispensa apresentações é a Turma da Mônica, não é verdade? Está muito entranhado na nossa cultura popular e acho que todo mundo, ou pelo menos a maioria, já teve ou já leu algum quadrinho da Turminha ao longo da vida. A Turminha surgiu em 59. Nas tirinhas de jornal criadas pelo Maurício de Souza, ainda só com o Bidu e o Franjinha. O Cebolinha veio em 60 como coadjuvante do Franjinha e logo roubou a cena, tornando-se o protagonista. A Mônica veio depois dele, como coadjuvante nas suas histórias, em 63, mas a história se repetiu e ela roubou a cena, tornando-se a protagonista. A partir de então, a Turma da Mônica começou a tomar forma do jeito que conhecemos hoje, com essa grande variedade de personagens, histórias marcantes, grandes inovações narrativas. Nos últimos anos, além das HQs tradicionais, a Maurício de Souza Produções resolveu investir no formato de graphic novels, umas edições mais luxuosas, mais caprichadas, com artistas diferenciados tanto no roteiro quanto nos desenhos, trazendo um novo estilo bem diferente das HQs que estamos acostumados. São várias edições com diversos personagens que vale a pena serem procuradas e lidas. Para citar algumas, temos Bidu Caminhos, Penadinho Vida, Astronauta Magnetar, Capitão Feio Identidade e Turma da Mônica Laços. Essa graphic novel, publicada em 2013, é escrita e desenhada pelos irmãos Vitor e Luca Fag. Ela chegou inclusive a ganhar o prêmio HQ Mix em duas categorias, edição especial nacional e publicação infanto-juvenil. Com esse sucesso todo, em 2015 teve a continuação Turma da Mônica Lições e nesse mesmo ano eles anunciaram a adaptação live action, que estreou no último dia 27 de junho. Eu gostei de Laços. Para mim, Júlia Benite como Mônica, Kevin Vecchiato como Cebolinha, Laura Halseu como Magali e o Gabriel Moreira como Cascão estão bem em seus papéis. No começo eu tive um estranhamento, normal, né? Afinal foram muitos anos apenas nos desenhos e nas HQs, então acho que foi aquele estranhamento por ter essas versões em carne e osso. Mas depois que acostumei, eu embarquei nessa aventura. E talvez essa seja a palavra-chave para gostar de Laços, aventura. Entender que essa é uma no estilo daquelas como Goonies, Conta Comigo, um grupo de crianças corajosas numa aventura perigosa. E o filme tem bem esse sabor de infância, além de trazer essas versões em carne e osso de personagens tão queridos, traz todo esse espírito desses filmes que eu mencionei, um pouco a mesma sensação que o Stranger Things trouxe quando estreou. Falando dos personagens, achei eles todos bem fiéis a tudo aquilo que conhecemos deles em suas versões originais. A Mônica brava, super forte quando provocada, mas ao mesmo tempo leal, amiga e sentimental. O Cebolinha malandro, com aquela cara de criança sapeca, com as suas traquinagens. Ao mesmo tempo ele é inventivo e quando a situação pede, ele demonstra ser um grande amigo. Cascão, né, e o seu grande medo de água, como sempre, mas sempre um amigo leal e companheiro. Magali e sua insaciável fome, gerando sempre momentos divertidos e, em alguns momentos, bastante tensos. Sobre a adaptação da história de Laços em si, o esqueleto está ali. Floquinho desaparece e a turma se reúne para encontrá-lo. E algumas passagens da HQ estão presentes no filme também. O espírito aventuresco também está presente, claro, mas o filme acaba tomando algumas liberdades que, ao meu ver, sem desmerecer a HQ de forma alguma, acabam tornando ele um pouco melhor. Para começar, o filme tem toda uma sequência com o louco, vivido pelo Rodrigo Santoro, que simplesmente não existe na HQ. Eu adorei essa cena, primeiro porque o Santoro está excelente no papel, encarnou muito bem toda a loucura e a psicodelia do louco. Segundo, porque eles respeitaram a característica do louco só interagir com Cebolinha, ou o Cenourinha, como ele chama, nas HQs, né? Nenhum outro personagem interage. Só o Cebolinha e o Louco deram para o Louco um ar meio de guia espiritual. Porque esse diálogo que ele tem aqui, ele vem reverberar no Cebolinha num momento crucial.
faz ele mudar de postura perante os amigos dele. E eu achei que tem uma mensagem e uma jornada bacana que não tem na HQ. E acho que passa uma mensagem positiva de ouvir o outro, de tentar aprender com o outro, né? De não tentar apenas impor as suas opiniões, as suas vontades, né? Que às vezes ouvir a opinião do outro pode também construir uma coisa boa. E eles no cemitério também não tem na HQ, o que é uma pena, porque tem um easter egg ali que sugere que é o mesmo cemitério da Turma do Penadinho. Já que eu falei de easter eggs, fiquem atentos aí ao quarto das crianças, porque tem pelúcias do Jotalhão e do Horácio, e também no guarda-roupa da Mônica tem uma fantasia rosa ali, que é uma referência a uma animação clássica da Turminha, e é também uma referência à própria HQ de Laços. Essa fantasia rosa na HQ, ela é utilizada na resolução final ali do Floquinho, algo que no filme não funcionaria. Como uma coisa muito cara de história em quadrinho, tem fantasia de pirata, de Peter Pan, no cinema ficaria horrível se utilizassem isso exatamente como estava na HQ originalmente. No filme já ficou uma solução melhor, ao meu ver. Eles usaram um estilo de filme de assalto, mas adaptado a uma situação com crianças. Cada um ali tinha uma função a desempenhar no plano, só que eles teriam dificuldades inerentes às suas próprias características e teriam que saber lidar com a situação para poder superar e vencer os desafios. Sobre coadjuvantes, vários deles aparecem, como Titi e Aninha e aquelas cenas bregas tradicionais deles. Outros aparecem, como Xaveco e Jeremias, a Cascuda, os pais de todos os quatro, mas não tem grande destaque na trama, eles só aparecem, algumas vezes ajudam aqui e ali, mas apenas isso. Outros servem como obstáculo ocasional, como a turma da Rua de Cima, né, que tem na HQ aqueles valentões e estão presentes no filme também. Destaque mesmo absoluto é com o quarteto principal, que me deixou bem satisfeito com essa versão. Turma da Mônica Laços, uma adaptação bem fiel à HQ, que soube modificar o suficiente para funcionar bem na outra mídia. Bons personagens fiéis às suas versões originais. Fica a expectativa aí, já que o Maurício de Souza, que é o Stan Lee brasileiro, né? Fica aí a referência que vocês vão sacar ao assistir o filme. Ele prometeu que se o filme tiver boa recepção nos cinemas, pode ter uma continuação aí. Como eu falei, tem o Turma da Mônica Lições, que é a continuação de Laços. Expectativa para alguma continuação no futuro, que tem que vir logo, né? Afinal de contas, crianças crescem. Ou quem sabe adaptações de outras graphic novels. Podemos ver de repente um astronauta futuramente, ou uma adaptação da Turma do Penadinho, né? O céu é o limite. Curtam o vídeo, compartilhem, se inscrevam no canal se ainda não são inscritos. Não se esqueça das redes sociais, Alberg72, Instagram, Twitter e Facebook. Sigam e curtam a gente lá. Nos vemos no próximo vídeo e que a força esteja com vocês.